Seu nome? Peraí. E o que aconteceu? Não era lagartixa? Alguém aqui entende alienígena? Porque... Porque pô, é difícil de traduzir. É difícil, aqui vai ser difícil. Talvez ele entenda. Qual que é o seu nome? Alguém entende aqui? Ah, entende? Nossa, que sorte. Você ajuda a galera, gente. Lá na plateia rindo lá. Olha lá. Pode multar, sem dó. Tudo bem, então. Que isso. É um absurdo isso. Alguém entende a alienígena aqui, por favor? Ah, ela entende. Peraí, graças a Deus. Vamos lá, vamos. Sério? Chama ela. Ela entende, peraí. Pede pra eles levantarem. Pede pra eles levantarem. Não, não, não. Não entende, tem que ser alienígena. Aí você já. Aí vai. Isso. Agora levar. Tá muito. Vamos lá. Gente, não deixa rir não, meu. Vai lá, André. Peraí, tá uma falta de respeito aqui, peraí. Não, a falta de fala arrebenta, não. Fala, fala o que, que eles vieram fazer aqui. Pergunta pra eles. Ó, oh, Edu, olha. Aí, muito. Vai, Edu. Não, Edu. Pergunta. Vai lá. Eles vieram participar do show. Eles vieram o quê? Participar do show. Participar do show, é perfeito. Perfeito. Mas acho que eles iam invadir a Terra, não sei. Pergunta. Ah, eles vieram da Não, eles não invadiram. Ele falou? Não invadiram. Não? Não. Pergunta se eles estão bravos com os terráqueos aqui. As vezes muito bravos. Muito bravos. Ele pergunta se eles vieram em mais de uma nave. Quantas naves vieram? Pergunta, quantas naves? Pergunta. Oh, peraí, deixa eu falar aqui do namorado. É Deus, vem cá, ó. Eles vieram em muitas naves. Muitas? Quantos anos? Milhões de naves. Milhões de naves. Fala pra eles que. Mas eles vão atacar? Pergunta pra esse aqui mesmo. Pergunta se ele vai atacar. Ou se vocês vão atacar? Ele disse que sim. Disse que sim. Porque... Pede, pede. Você tá rindo, ela puta. Ai, meu Deus. Vai. Que absurdo esse cara. É, esse show é um absurdo. E pior é que você ri muito, eles ficam bravos. O pessoal tá complicado. Não, peraí, Deus, vem cá. É melhor não pode, pode voltar aqui. Pede, fala pra eles não invadirem a Terra definitivamente, pra eles... Não sei mesmo, que então, tem mulheres grávidas, crianças, isso. Idosos. Fala que criancinha, pequenininha, assim. Que criancinha aqui, ó. É, Deus é. Puta. Fala, e aí fudeu. Não, o que é? Aí fudeu. Vou lotar, peraí. Bah! Hã? Tá muito preocupado, ele vai invadir. Vai? Que absurdo. Ele parece bravo. O que, que é ele parece bravo? Eles vieram juntos? Pergunta se eles... As vezes Sim. Fala pra eles sentarem só por esse momento, fala pra eles sentarem. Já eles vão invadir. Isso. Nossa, que absurdo. Ô, Edu! Peraí. Você quer ver o poder incrível que você tem? Ah, é verdade, vai lá. Você tem um poder incrível. Sabia? Você tá protegendo a gente aqui, ó, porque eles querem invadir. Só que se você colocar eles pra dormir, eles vão dormir. Eles não entendem. Se eu falar durma, ele não entende. Você tem que falar na língua deles. Durma, você vai ver que eles dormem. Segura aqui. Fala pra eles. Olha pra eles. Olha pra eles. Durma.